Bom dia, vocês estão me ouvindo? Só um pouquinho. Aí, prontinho, melhorou. Muito bem, a Letícia está de ponta cabeça, Letícia. Letícia, você vai deixar a gente tonto. Bom, espero que vocês estejam bem. Bom, eu explicar aqui para vocês de novo. Meu som sai pelo celular, tá? E a minha imagem vocês estão vendo no pela tela do computador, pela câmera do computador, tá bom? Bom, deixa eu compartilhar aqui com vocês a tela da aula de hoje. Isso. Muito bem. Esse é o nosso versículo da semana, tá? Como sempre a gente faz, como que a gente vai fazer? A gente vai colocar a data e a gente vai copiar o versículo da semana, tá bom? Versículo da semana, dessa semana de 27 a... deixa eu admitir aqui. De 27 a 1º de abril, a gente vai ser esse versículo, que está lá no livro de Salmos, no capítulo 56, no versículo 3, tá? Mas eu, quando estiver com medo, confiarei em ti. Tá? Esse é o nosso versículo. Bem curtinho, bem rapidinho a gente copia, rapidinho a gente entende ele também. Desculpa. Bom, o que quer dizer esse versículo, então? O versículo diz, mas eu, quando estiver com medo, confiarei em ti. Porque quando eu estou com medo, quando eu estou inseguro com alguma coisa, a primeira coisa que eu preciso fazer é confiar em Deus. Não é verdade? A primeira coisa que a gente precisa fazer é confiar em Deus, saber que Ele tem o melhor para nós. Mesmo quando a gente está com um problema assim, que a gente não consegue vencer, que a gente não consegue ver uma solução, a primeira coisa que a gente precisa fazer é confiar em Deus, tá? Todos vocês já copiaram o versículo? Estão copiando? Alguém quer falar alguma coisa sobre o versículo? Rapidinho, para a gente não se delongar muito. Yuri, pode falar, Yuri. Você pode esperar mais um pouquinho, que eu tô quase terminando, tá? Tá, tá bom, sem problema. Copiei rapidinho para a gente não demorar muito, tá? Que estão chegando agora, a gente está copiando o versículo para a gente poder dar continuidade na aula, tá bom? É impressão minha ou tem algumas pessoas da tarde que estão na nossa aula também? Do quinto ano da tarde. Quanta gente. Que a sala nunca teve tão lotada. Os carinhas de sono, meu Deus. Copiaram, pessoal? Tá. Dos que não copiaram, depois eu vou dar um tempinho mais para copiar, tá?
Muito bem. E a nossa história de hoje, nossa história bíblica, nós vamos falar sobre os 12 espias. Quem eram os 12 espias? Bom, vocês se lembram que o povo de Deus, eles foram conduzidos por Moisés, né? Pelo deserto. Lembra da nossa história lá da Páscoa? Semana passada a gente não teve aula, né? Mas nós falamos também sobre... Eu achei melhor a gente não retomar a história da semana passada, porque acaba que uma história se complementa e eu posso falar rapidinho com vocês. Então, Moisés conduziu o povo pelo deserto, né? Para uma terra onde o povo de Deus poderia morar. Essa terra se chamava Canaã. Seria a terra prometida. E eles passaram 40 anos nesse deserto, andando para lá e para cá, em busca dessa terra prometida. O Samuel quer falar? Fala, Samuel. Quem que é esse Elias? Não sei, deve ser das... eu tô achando que tem algumas pessoas que são da sala da tarde, da turma da tarde. Mas estamos todos... Tá? Então, daqui a pouco a gente pergunta quem é o Elias. Elias, você pode falar com a gente? Ah, tá com som. Oi, você é da turma da tarde? Da manhã. Da manhã? Poxa, o pessoal não tá lembrando de você, Elias. É Elias? É. Ah, então tá. Samuel, você não tá lembrando do colega. A professora não lembra mesmo, né? Vocês sabem que a professora não decora o nome de ninguém, muito poucos. De vocês até que eu tô lembrando ainda, mas tem outros que não lembram, não. Bom, vamos voltar lá, gente. Então, a gente sabe que eles estavam caminhando pelo deserto. Saíram do Egito, se livraram da escravidão, né? Moisés tirou eles da escravidão, tirou o povo hebreu da escravidão, andaram pelo deserto muito tempo. E, enfim, depois desse tempo que eles passaram no deserto, viram a terra prometida, onde Deus tinha prometido para eles que eles iriam morar. Então Deus falou para Moisés: Moisés, você vai mandar um representante de cada tribo de Israel. Quem eram essas tribos de Israel? As tribos de Israel foram divididas de acordo com os descendentes de cada filho de Jacó, que depois se tornou Israel. Lembra que Israel era o nome do pai de Isaac. Foi assim: Isaac teve dois filhos, Esaú e Jacó, tá? E Jacó, ele brigou com o anjo, e o anjo abençoou ele. Depois disso, Deus trocou o nome dele para Israel, e Israel teve 12 filhos, tá? Ele deu nome para as 12 tribos. Esses 12 filhos dele deram nome para as 12 tribos de Israel. Foram divididas as tribos de Israel. E então Deus falou para Moisés escolher um representante, um homem representante de cada uma das tribos de Israel para espiar a terra. O que é espiar? Espionar. Isso mesmo. Eles foram lá e ficaram olhando de longe para bisbilhotar e ver como era a terra. E eles ficaram bem assim mesmo, como tá na imagem, de longe, olhando para ver o que que eles poderiam falar para Moisés, para o restante do povo, como era lá, tá? E aí então eles foram, e aí eles voltaram. Aqui, ó. Olha como que eles voltaram, carregando
uns cachinhos de uva, umas frutinhas. Será que esse cacho de uva era pequeno? Era enorme o cacho de uva. Precisava dois homens para carregar porque era muito pesado. Também é as frutas que normalmente, gente, cabe na palma da nossa mão. Olha só o cesto, uma fruta enorme também. As frutas enormes, tá? Então, eles voltaram com esses frutos maravilhosos da terra. E aí eles pararam, eles chegaram lá na, diante da congregação, ou seja, do povo. E aí, depois, isso depois de 40 dias, tá? Aí vou ler para vocês aqui, tá lá no livro de Números, no capítulo 13, a partir do versículo 25, que diz assim: depois de 40 dias, voltaram de espiar a terra. Vieram a Moisés, a Arão e a toda a congregação dos filhos de Israel em Cádiz, no deserto de Paran. Fizeram um relato do que tinham visto a eles e a toda a congregação, e lhes mostraram os frutos da terra. Relataram a Moisés e disseram: fomos à terra a qual você nos enviou. De fato, é uma terra onde mana leite e mel. Estes são os frutos dela. Mas o povo que habita nessa terra é poderosíssimo. E as cidades são muito grandes e fortificadas. Também vimos ali os filhos de Anak, os amalequitas, os que habitam na terra do Neguebe, os heteus, jebuseus, amorreus, os cananeus, que habitam na beira do Jordão. Então, Caleb fez calar a voz do povo e disse assim: vamos subir agora e tomar posse da terra, porque somos perfeitamente capazes. Por que Caleb fez isso? Porque ele não concordava com aquilo tudo que os outros espias estavam falando, os outros colegas dele estavam falando. Porém, os homens que tinham ido com ele disseram: não podemos atacar aquele povo, porque é mais forte do que nós. E diante dos filhos de Israel falaram mal da terra que haviam espiado, dizendo: a terra pela qual passamos para espiar é terra que devora os seus moradores. E todo o povo que vimos nela são homens de grande estatura. Também vimos ali gigantes. E éramos aos nossos próprios olhos como gafanhotos. E assim também aos olhos deles. O que eles quiseram dizer? Que eles eram tão pequenos que provavelmente aqueles homens viam eles como gafanhotos. De tão pequenos que eles eram diante daqueles homens que moravam naquela terra. Só que peraí. Quem prometeu a terra para eles? Foi Deus, não foi? Deus prometeu a terra. Então, quer dizer que aí agora, porque eles viram, acharam que era muito difícil, então Deus ia mudar, Deus não ia dar a terra para eles. Será que é isso? Não, não é. Tá? Por quê? Porque Deus, ele não faz as coisas pela metade. Então, o que esses homens estavam fazendo? Eles não estavam confiando em Deus. Não estavam confiando na promessa que Deus tinha. E aí eles começaram a falar: antes a gente tivesse morrido no Egito mesmo, ou no deserto. E por que o Senhor nos traz esta terra para cairmos à espada? E para que nossas mulheres e crianças sejam presas? Não seria melhor voltar para o Egito? Já pensou? Vamos escolher um chefe e voltemos para o Egito. Eles queriam deixar Moisés, deixar a liderança de Moisés, escolher um líder medroso, né? Porque eles eram medrosos. Queriam escolher um líder entre eles, medroso, que pudesse liderar eles para voltar para o Egito. Tantas coisas que Deus já tinha feito por eles, tantos milagres, tantos sinais, e ainda assim eles não acreditavam que a terra já era deles, por herança, né? Mas por que isso? Às vezes a gente olha e pensa: nossa, esse povo era muito incrédulo. Mas peraí, será que nós também, no lugar deles,
Será que a gente também não seria assim? Será que a gente seria totalmente confiante? Porque às vezes, para a gente também é difícil confiar. É difícil crer, olhar com os olhos da fé e acreditar que realmente tem uma solução para aquele problema, né? Vamos ver então o que foi que aconteceu. Olha lá. Então, Josué e Caleb rasgam as suas vestes. Por que que eles rasgaram as suas vestes? Naquele tempo, rasgar as vestes era em sinal de um desespero, assim, tipo, eles estavam acreditando na terra. Só que eles estavam diante de mais 10 homens que tinham ido com ele, porque eles foram em 12, e aí só eles dois, Josué e Caleb, estavam acreditando que eles poderiam, o povo poderia sim tomar posse da terra, os outros 10 não. Eles não acreditavam. Então, Josué e Caleb, eles rasgaram as vestes como quem diz, olhe para nós, escuta o que nós estamos dizendo, porque realmente é a verdade. Tá? Então, eles estavam assim, desesperados para que Moisés ouvisse eles, para que eles pudessem, para que eles pudessem sim tomar posse da terra. Tá? Por isso, eles estão aqui, ó. Com as vestes rasgadas, era bem exatamente assim, tá? Às vezes, que nem o Samuel falou, é feio de ver, né? Mas é assim mesmo que eles faziam, tá? Para mostrar que eles estavam, às vezes o povo rasgava, o homem rasgava as vestes por desespero, por muito medo, por muita tristeza, ou por vergonha, mas era assim, como uma última alternativa. Rasguei as minhas vestes, porque a partir de agora já não me importa mais nada. Eu só quero que vocês me ouçam e acreditem em mim, que realmente eu estou falando a verdade. E os dois fizeram isso, porque eles estavam nessa condição, tá bom? Então, olha só. Vamos lá. O que que esse povo era? O que que esse povo fazia muito bem? Esse povo murmurava muito bem. Tanto é que eles passaram 40 anos no deserto, né? Passaram 40 anos andando no deserto por causa da murmuração. De tanta reclamação, de tanto desconforto com as coisas que Deus tinha preparado para eles. Mesmo Deus tendo cuidado de tudo, eles ainda reclamavam muito. Então, olha só como sofreu esse povo no deserto. Né? Deserto não é um lugar bonito para se ficar, não é um lugar gostoso. E eles ficaram e ainda queriam voltar para o Egito, para a escravidão, não acreditando na promessa de Deus. E aí, ó, qual foi a resposta de Deus, então, para eles? Depois que Josué e Caleb rasgaram as vestes, eles disseram, a terra pela qual passamos para espiar é terra muitíssimo boa. Se o Senhor se agradar de nós, então nos fará entrar e nos dará essa terra, que é uma terra que mana leite e mel. Tão somente não sejam rebeldes contra o Senhor e não tenham medo do povo dessa terra, porque como pão os podemos devorar. A proteção que eles tinham se foi. O Senhor está conosco. Não tenho medo deles. Apesar disso, toda a congregação disse a Josué e Caleb que deveriam ser apedrejados. Eles queriam apedrejar os dois. Porém, a glória do Senhor apareceu na tenda do encontro a todos os filhos de Israel. E o Senhor disse a Moisés, até quando esse povo vai me provocar e até quando não crerão em mim? Apesar de todos os sinais que fiz no meio dele, vou ferir com pestilência e deserdá-lo. E farei de você povo maior e mais forte do que este. Olha só, Deus mesmo rejeitou aquele povo. Por que que Deus rejeitou? Porque eles não confiavam, eles não acreditavam
que Deus era com eles, que Deus era mais forte do que tudo e que eles iam ter a vitória porque simplesmente Deus estava com eles. E é o que nós precisamos também pensar, que a gente precisa pensar nessas coisas boas sempre, porque coisas boas e más sempre vai ter. A gente precisa mentalizar, pensar nessas coisas boas para que a gente possa vencer as barreiras, vencer as nossas dificuldades, tá? Vou passar aqui. Bom, vamos lá então aqui, ó. Vamos lá então. O que que então a gente tem aqui as duas visões? Olha aqui, o tema da nossa aula é esse aqui, tá? Se vocês puderem copiar no caderno, só essa parte em laranja aqui, ó. Quando eu confio, tenho vitória, tá? Que é, vai estar nessa passagem de Números, no capítulo 13 até o capítulo 14. Essa parte toda aí fala sobre isso. Quando eu confio, tenho vitória. Por quê? E quando eu confio, tenho vitória. Então, vamos lá. O povo que murmurava, esse povo aqui, ó, que estava aqui acusando Josué e Caleb, tá vendo? Do nosso lado esquerdo aqui, ó. Eles fizeram um relatório falso, né? Aqueles 10 espias que foram com Josué e Caleb. Eles escolheram o medo, eles escolheram ter medo diante da situação, né? Fizeram um relatório falso, por quê? Porque não era só aquilo, tinha mais coisas, não era só a gente não precisava olhar só para quanto era difícil. Tinha também as coisas boas, tá? Lembrando que eu vou voltar lá depois para vocês copiarem o versículo, tá? E mesmo que não voltar, vocês vão ter o versículo depois, porque eu vou mandar material para a professora. E aí ela vai encaminhar, tá? Não se preocupem. Quando eu confio, tenho vitória. Por quê? Porque eu não preciso ter um espírito pessimista, como tiveram os espias, os 10 espias pessimistas, tá? Eles foram pessimistas porque eles só enxergaram o lado ruim da história. Eles foram rebeldes, eles agiram com rebelião e medo. E por fim, eles foram o quê? Derrotados. Por que eles foram derrotados se era o povo de Deus? Era o povo de Deus, mas foi rejeitado por Deus porque eles não acreditaram na promessa que Deus tinha e eles não obedeceram a Deus, tá? E aí, o que que então Josué e Caleb e todos nós, quando somos otimistas, nós podemos fazer? Olha só o que que Josué e Caleb e todo o restante do povo que resolveu acreditar, eles fizeram. Eles bendizeram a terra. Que é isso? Falaram bem da terra. Não fizeram relatório falso. Eles escolheram confiar. Escolheram confiar em Deus. Eles deixaram o medo, porque eles resolveram confiar em Deus, que eles iam conseguir sim. Eles tiveram um espírito otimista. Que é o espírito otimista? Não, vai dar tudo certo. No final vai dar tudo certo. A gente pode passar dificuldades, mas vai dar tudo certo. Eles foram obedientes e tiveram coragem também. Né? Tiveram coragem para continuar, foram obedientes a Deus. Eles não se rebelaram com Deus, eles não quiseram fugir de volta para o Egito, eles foram obedientes, ficaram ali. E por fim eles tiveram o que? Vitória, tá? Eles foram um povo vitorioso e foi o povo que Deus escolheu. Quem foi esse povo, professora? Somente os descendentes de Josué e Caleb. Fora eles, todo o resto do povo morreu antes de entrar na Terra Prometida. Deus não permitiu que eles entrassem, tá? E agora, o que nós vamos fazer? Nossa atividade, lógico, claro. Tá vendo o nosso quadro aqui, nosso quadro da confiança? Pois é. Agora que é a hora de nós colocarmos em prática aquilo que nós falamos aqui na lição,
tá? O que que nós vamos fazer, então? Você vai pensar, tá? Cada um pense aí num problema, numa dificuldade que já passou ou que, de repente, pode vir a passar ou que está passando e vai pensar em coisas positivas. O que seriam essas coisas positivas? Bom, eu, particularmente, eu vou colocar uma aqui que eu tenho certeza que vale para todo mundo, tá? Eu vou colocar uma aqui e vai ficar de graça para vocês aqui, ó. Para vocês colocarem. Orar. Uma coisa positiva que eu posso fazer diante de uma situação difícil. Orar. Eu posso orar. Qualquer momento, a qualquer hora, né? Quanto de tempo eu quiser, porque Deus sempre vai estar lá para mim. Então, é uma coisa que não tem restrição. Eu posso fazer em qualquer situação. É orar. Posso e devo orar, né? E aí, vocês vão pensar em outras coisas positivas que vocês podem fazer diante dessa situação difícil que você pensar aí com você, tá? Cada um pensa aí numa situação difícil e aí mentaliza coisa positiva e coloca ali. E aí as coisas negativas. O que seriam essas coisas negativas? O que, por exemplo, poderia me impedir de fazer algo, que eu preciso fazer, mas que de repente é difícil para eu fazer? Difícil porque eu fico com medo, é difícil porque eu acho que não vai dar certo. O que que seria isso? Uma coisa negativa que eu posso ter diante de uma situação difícil, deixa eu pensar aqui, vou colocar aqui para vocês, só terem uma ideia. Bom, eu posso ouvir pessoas pessimistas. Isso é terrível. Quando a gente ouve uma pessoa pessimista, quando a gente dá ouvido, a gente acaba desanimando, tá? Porque essa pessoa pessimista, ela sempre vai chegar pra gente e vai falar assim, não, nem adianta você tentar fazer isso aí, você não vai dar conta, não. E aí você acaba não tentando, porque você acha que não consegue, tá? Deixa eu ver aqui. Letícia, pode falar. Quer compartilhar alguma coisa com a gente? Quer... junto? Não consegue mentalizar nada, Letícia? Não. Alguma coisa que seja difícil para você fazer? Vamos pensar. Alguma coisa que... pense em alguma coisa assim, tipo... E a sua mãe chegar e pedir para você uma coisa que você nunca fez antes. Você sempre acredita que você vai conseguir fazer? Nossa, que menina otimista. Pensa numa coisa bem difícil, então, vamos ver. Pensa que você tá sozinha em casa com o seu irmão, por exemplo. É um exemplo, porque a Letícia tá difícil. E aí, de repente, o Isaac se cortou. Cortou o dedo, cortou fundo e cortou feio. O que você faz? Pega o curativo. Pega o curativo. E se ele estiver chorando muito e muito desesperado? Eu vou lavar o rosto dele. Então, ó, é mais ou menos isso. Aí você pensa aí, tá? Pode preencher aqui, ó. Tem coisas positivas. Então, eu posso colocar até uma, duas, três, quatro, cinco. Pelo menos cinco. Cinco pensamentos positivos e cinco pensamentos negativos que eu posso ter diante dessa situação. Por exemplo, a situação que eu coloquei para a Letícia. Uma situação negativa que pode acontecer. Ele desmaiar. Puxa vida, e daí? O que eu vou fazer? Uma coisa negativa. Se ele desmaiar, vou fazer o quê? Se eu vou ficar desesperada? Por que eu vou ficar desesperada? O que eu posso fazer para melhorar? E aí você, o que eu posso tentar pensar para não ficar nervoso diante da situação, tá? É isso que vocês têm que pensar. Porque nesse contexto, vocês lembram lá da história dos espias
e pensem. Acontecem, a gente pode ter pensamentos positivos e a gente pode ter pensamentos negativos diante de uma situação, de uma mesma situação, tá? Então, talvez uma situação de quase perigo. Por exemplo, o cachorro bravo da vizinha escapou. O que que eu posso pensar de positivo? Eu posso correr para dentro de casa. Ou o que que eu posso pensar de negativo? Ele vai me morder. Já é um pensamento negativo, totalmente negativo, tá? E aí você pensa e vai colocando essas coisas aqui. Se você quiser colocar lá, eu pensei em tal situação. Aí você coloca aqui as coisas positivas e as coisas negativas, tá? Se alguém quiser falar alguma coisa, quiser compartilhar alguma coisa, a gente precisa ir terminando também aqui. Quem que tá aqui falando? Fala, Guilherme? Pode falar. É o canal? Não sei. Hã? É desse coisas positivas e coisas negativas? Aham. Uhum. Não sei. Eu não sei nem por que eu levantei a mão, não sei. Você não sabe? Pensa assim numa coisa difícil de você fazer. Uma coisa que seja difícil para você fazer. Ou difícil de você pensar que pode acontecer ainda um dia. Por exemplo, minha mãe mandou eu ir no mercado. Antigamente a gente pensava, eu posso esquecer de comprar alguma coisa. Mas hoje, o que eu preciso fazer para ir no mercado? Colocar máscara. Carregar meu álcool em gel. Ficar longe das pessoas. Você tá travando. Tá travando minha voz. O que eu posso pensar, então? Minha mãe mandou que eu fosse no mercado. Eu preciso fazer o que para ir no mercado hoje? Olha a dificuldade que a gente tem para ir no mercado. Que é uma coisa simples, mas se tornou uma coisa quase impossível. O que eu posso fazer? Eu preciso fazer. Eu preciso colocar a máscara. Eu preciso passar álcool em gel na minha mão antes de sair. E depois que chegar, no mínimo, álcool em gel. Mas o mais correto, quando eu chego do mercado, é tomar banho. Preciso tirar toda a minha roupa lá fora e tomar banho. Eu não posso chegar abraçando ninguém do mercado. Eu não posso chegar e ir direto para a cozinha, em hipótese alguma. Porque eu posso estar trazendo o vírus para dentro da minha casa. Tá? Então, pense em algo assim, ó. Eu acho que o mercado é um bom exemplo pra gente agora, nesse momento, pelo menos, tá? Yuri, cadê o Yuri? Pode falar, Yuri. Você pode passar ela no versículo? Versículo? Faz assim, ó. Pula aí umas três linhas pro versículo. E aí, mesmo que não der tempo de você copiar, eu vou colocar lá no versículo agora. Mesmo que não der tempo de você copiar, depois você copia, que eu vou mandar o material, tá bom? Tá. Preocupem-se em pensar nessas coisas, tá bom? Nas coisas boas, coisas ruins. Isso é bom pra gente, inclusive, pra gente se preparar para qualquer situação de perigo, situação de dificuldade que a gente estiver passando, tá? Luísa. Deixa eu te achar, Luísa. Quando tá no compartilhamento, é mais difícil. Pode falar, Luísa. Prof, tá acontecendo muita coisa na minha família. E o mínimo que eu quero agora é... E a senhora, se você pode orar pra minha mãe e pro meu pai, porque eles separaram. Eles separaram? Tá. A minha mãe tá ficando até doente, porque meu pai é muito chato. Complicado, né? Vamos orar sim, tá? Depois você me passa, pode escrever no bate-papo o nome do seu papai e da sua mamãe?
para a gente colocar em oração aqui em casa também? Tá? Fica tranquila, tá bom? Vai dar tudo certo. A gente... Eu sei que tem momentos assim, né? E a gente olha, a gente pensa assim, puxa, eu nem tenho problema, porque olha pelo problemão que a Luísa tá passando, né? E aí a Luísa provavelmente tá passando uma situação muito difícil mesmo agora, como ela falou, é uma situação bem complicada.